Vamos falar aqui da morte de Rosa Magalhães. É, pauta sugerida pelo nosso querido Viário, na Folha de São Paulo, na Folha Não Democrata. Morre Rosa Magalhães, a dama do carnaval do Rio de Janeiro aos 77 anos. Campeã sete vezes nos desfiles das escolas de samba. A artista também foi responsável pela festa de encerramento da Rio 2016 e era chamada de professora. Texto da Cristina Carma Camargo. A carnavalesca Rosa Magalhães morreu na noite desta quinta-feira, dia 25, ao, após 50 anos de dedicação à festa popular que consagrou é, como grande campeã das, dos desfiles do de Rio de Janeiro. Ela tinha 77 anos e sofreu um <coughs> um infarto. A Liesa, a Liga Independente das Escolas de Samba do Rio de Janeiro, lamentou a, a morte e definiu Rosa como uma carnavalesca que fez história. Ela também foi cenógrafa figurinista e diretora de arte, era chamada de professora e dama do Carnaval do Rio. Rosa conquistou sete títulos de campeã dos desfiles das escolas de samba cariocas, a primeira vez em 1982, pela Império Serrano, ao lado de Lícia Lacerda, com o enredo Bum Bum Patica, Paticumbum, por um gundum, um dos mais famosos do grupo especial. Fica aqui a nossa gratidão por tudo que você fez pelo carnaval, pela contribuição na nossa história à arte, declarou em nota a direção da Império. A Imperatriz Leopoldinense venceu em 94, 95, 99, 2000 e 2001. Esteve à frente da escola durante 16 anos. Em 2013, na Vila Isabel, ao lado de Alex Varela, conquistou o último campeonato da sua vida com o enredo a Vila Canto Brasil, celeiro do mundo, água no feijão que chegou mais um sobre a importância da agricultura do país. Rosa ganhou o M de melhor figurino na cerimônia de abertura dos Jogos Pan-Americanos do Rio de Janeiro em 2007, também foi responsável pela festa de encerramento das Olimpíadas do Rio em 2016. As duas experiências <coughs> são relatadas no livro e vai rolar a festa, isso aí. Filha dos escritores Raimundo Magalhães Júnior e de Lúcia Benedetti, a carnavalesca começou a desenhar na infância, enquanto os pais escreviam em silêncio, no apartamento da família em Copacabana. A arte entretia a menina e definiu a sua trajetória. Estudante na infância da, do tradicional sacre cœur de Marie, na, na, cursou a Escola de Belas Artes da UFRJ, a Universidade Federal do Rio de Janeiro, e foi cenógrafa da Uni Hill. Ela também foi formada em francês pela Faculté de Lettres et de Sciences Humanes de Nancy. Rosa fez parte do grupo de carnavalescos que levou conhecimentos acadêmicos para o carnaval carioca, transformando a festa em um espetáculo audiovisual, com desfiles mirabolantes e construídos a partir de intensas pesquisas. Olha que lindo! Intensas pesquisas, unindo cultura erudita e cultura popular. Colobo colaborou com Fernando Pamplona e Arlindo Rodrigues em 1971 no desfile histórico e vitorioso do Salgueiro, com o enredo Festa para um Rei Negro, sobre a visita de príncipes africanos a Pernambuco. Ela tem um papel fundamental, assim como Lícia Lacerda e Maria Augusta, por ser uma carnavalesca mulher. É um aspecto ainda pouquíssimo debatido no universo das escolas de samba. Disse o professor universitário Leonardo Bora, carnavalesco da Grande Rio, no documentário A Moça Prosa da Avenida, lançado há quatro anos. Em 2022, a artista doou o acervo iconográfico de 5 mil croquis é, de figurinos e alegorias ao ERJ, a Universidade do Estado do Rio de Janeiro. A coleção reúne trabalhos a partir de 1974 para desfiles de várias escolas. Como a Imperatriz Leopoldinense, Mangueira, Beija-Flor, Portela e Vila Isabel, meus caros e minhas caras. Também em 2022 ela recebeu o título Doutor Honoris Causa da Universidade pela Contribuição à Cultura. Ao longo da vida foi tema de dissertações, teses e documentários. Tinha no currículo criações como a montagem de um espetáculo do cantor lírico José Carreiras e de uma ópera escrita por Roger Waters. Participação na 21ª Bienal de São Paulo e na 49ª Bienal de Veneza e em mostras de museu de arte do Rio de Janeiro. O último trabalho foi para o Paraíso da Tuiuti, em 2003, 2023, aliás, ela não participou do carnaval de 2024. Em entrevista ao site Carnavalesco, falou sobre o cansaço e as dificuldades financeiras para colocar as escolas de samba na avenida. Veja bem, até o um nome consolidado como ela fala, tem dificuldades financeiras para fazer o carnaval acontecer. Nas redes sociais, a São Clemente declarou que Rosa tinha que ser para sempre, seu legado é marca fincada na história do nosso carnaval. Descanse em paz, eterna professora, afirmou a direção da Grande Rio. Meus caros e minhas caras, Rosa Magalhães, meus pêsames aos amigos, às pessoas que conheciam ela e ao Viaro, que se sensibilizou aqui e trouxe essa notícia muito importante. Vamos ver aqui o que falaram no chat. Eloneida, querida, a pergunta é... Opositores estão usando esses escândalos nos palanques... Tem que mostrar isso aos eleitores do Rio Verdade, Loneida, mas o Eduardo Paes vai ganhar, né? Fala pessoal da Folha Democrata, que é Pedro Zambarda, editor do canal aqui e também do site da Folha Democrata. Estamos em uma nova campanha de Pix, gente. O nosso canal voltou a ser demonetizado, mas nós ainda estamos enfrentando burocracias dentro do YouTube. Então a gente pede para vocês contribuírem no Pix. Diretamente no Pix, gente. Faz um depósito lá no nosso Pix. Você nem precisa usar o cartão de crédito. Você pode fazer o Pix além das nossas metas de por live, que é de R$100 no Pix. Vocês podem ajudar em folha Essa contribuição no nosso Pix é necessária para pagar o salário dos trabalhadores aqui da Folha Democrata, como o meu salário e o salário também do nosso editor de cortes de vídeo, o Gabriel. Então é necessário a gente fazer essa campanha de arrecadação, gente. Folha Democrata é um canal novo que surgiu nessa era democrática de governo Lula 3 e a gente precisa do seu apoio para continuar fazendo esse trabalho. Gente, muito obrigado pela paciência, pela colaboração de vocês e contribuam. R$20,00 de Pix vocês ganham livros aqui no nosso canal, que estão disponíveis aqui. Basta você fazer a sua contribuição e depois mandar e-mail. Com o pedido de qual dos três livros, temos ainda um quarto livro pra gente dar de presente, no folhademocrata.gmail.com ou no pedrozambar.gmail.com. E quem mandar 80 pilas no Pix ganha um curso de roteiro de comédia com a Xanda Fontes, a nossa sócia, gente. Vida longa e próxima. L vida longa e próspera, gente. Não próxima. Longa e próspera. Cuidem-se, cuidem dos seus. Até mais. Tchau, tchau.